Se a gente consegue simular aqui. Olha lá. Olha lá. Tá vendo? É isso que ele faz. Esse é o percurso. Consegue filmar bem direitinho, papai. Porque essa imagem é muito legal. Peraí. Tá vendo? O óleo bombeando lá. Conseguiu entender? Que show de bola. Legal, né? Uhum. Muito bem. Isso é importante você saber. Esta é a quinta aula sobre o motor da Honda Twister CBX250. E este é o professor Herbert. Um gordinho gente fina, mas com sérios problemas psicológicos que te ajudará a entender, diagnosticar, desmontar e montar este maravilhoso motor. Nós deixamos o telefone dele na descrição deste vídeo e no primeiro comentário fixado, para que você possa tirar mais algumas dúvidas sobre este ou qualquer outro motor. Mas o Ministério da Defesa adverte. Mande somente mensagens de WhatsApp, pois se você tentar ligar, estará correndo sério risco de vida porque ele não pode atender a telefonemas. Quem avisa amigo é. Bons estudos. Passa pelo filtro do radiador, o radiador de volta passa pelo filtro, do filtro pressuriza no vira e no vira ele pressuriza no no vira brequim e automaticamente ele passa por esses oleodutos aqui, ó, na mesma proporção e sobe pro cabeçote. Entendi. Tá? É isso. Muito bem. Tendo em vista essa informação, este retentor aqui, ó, tá vendo? Ele é de suma importância. Porque se ele estiver danificado, rasgado, esgarçado de alguma forma, ele vai interferir no enchimento e na pressurização do virabrequim por esta ponta de eixo aqui, ó. Ok? Que você precisa observar também se você tem alguma irregularidade, alguma anomalia na ponta do eixo, porque tá vendo essa marca aqui, ó? É onde esse retentor aqui, ó, tá vendo aqui, ó? É onde esse retentor trabalha. Esta câmara, ela pressuriza e enche o virabrequim de óleo. Se tiver vazamento por esse retentor aqui, você tem queda de pressão aqui, e aí você pode ter o travamento, ok? Do rolete, tá bom? Muito bem, muito bem. Agora, tá no jeito. É só soltar a lateral. Você vai encontrar diversos parafusos aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 parafusos na lateral. Aí, que legal, tá vendo? Ninguém tá segurando pra ele, tá se virando sozinho, tá vendo? Na falta de um suporte, você não vai sofrer, ok? Olha o antebraço dele, ó. Com a outra mão ele tá sustentando, tá vendo? Tá sofrendo? Não. Tá fácil, né? Sim. Faltou ele todo aqui. Presta atenção que aqui tem mais um. Ok? Tem mais um aqui pra você poder soltar. Você solta ele. Usa a mesma técnica do antebraço. Deu estralo, é que deu certo. Bem por aí. Ok. Agora nós precisamos separar as carcaças. É, fazer a separação. É, a parte onde vai a numeração é a parte que nós vamos tirar e a outra parte vai ficar por baixo. É. Só que você não pode sair catando chave de fenda. Não! Não! E enfiando aqui para tentar abrir a
carcaça. Não pode fazer isso, porque senão você pode machucar a carcassinha. E aí depois você não vai conseguir vedar a carcaça. E aí vai ser o motor que sempre terá um vazamento na sua barriguinha, certo? Mas como fazê-lo? Como fazer? Simples. Você pega um martelo Thor de borracha. Ok. De borracha, tá? De borracha. Ele vai me pegar uma marrita. Não. Não, não vai. Por quê? Por quê? São pequenas pancadinhas que você vai dar. Você vai segurar assim. São pequenas choquinhas que você vai dar em todos os eixos. Automaticamente ele vai começar a se liberar. Você vai perceber que a carcaça vai começar a soltar. Tá vendo? E vai nas pancadinhas. Ok? Você vai perceber que a carcaça vai abrindo já. Tá vendo? Se você machucar, você não pode machucar aqui. Se você põe uma chave de fenda aqui, você machuca a carcaça. Machucou a carcaça, carcaça não veda mais. Você não tem mais como vedar. E, aliás, olha as cagadas que nós estamos machando aqui, olha. Sangue de Jesus tem poder, dura epóxi aqui, bicho. Meu Deus. É bastante coisa pra consertar aqui. Ok. Muito bem. Caiu uma arruela aqui. E essa arruela, pega ela aqui, ó. Do câmbio. Ok. Muito bem. Agora a gente vai ensinar para vocês o que acontecerá aqui. O que nós temos aqui? Para que que serve cada coisa que está aqui? Ok? Vamos lá. 10 minutos. Muito bem. Temos aqui o sistema de triangulação. Certo? Temos aqui o sistema de câmbio. Temos a cambota, o virabrequim, seja o que for, e temos aqui o balanceiro, tá? Vou mostrar para vocês qual é o ponto do balanceiro, vou mostrar para vocês como monta um câmbio, vou mostrar para vocês como monta um trambulador, mas nesse momento eu vou te mostrar como desmonta, tá bom? Você vai ficar aí para os próximos vídeos da montagem, porque isso aqui a gente vai montar de volta, vai mandar isso aqui para a retífica, quando voltar da retífica, a gente vai mostrar pra você como montar tudo. Ok? É isso. Tá aí, ó. Aqui, ó. Essas duas peças você puxa junto. Ok? Que é o virabrequim e o balanceiro. Ok? Esse é o balanceiro. O balanceiro dela com a engrenagem composta, tá vendo? Essa é aquela engrenagem composta, tá vendo? É. Tem uma molinha. Exatamente. Você precisa saber se por acaso tem aqui a pressão ainda. Ok? Esse tem a pressão aqui ainda, se tiver pressão, tudo bem, sem novidade, pode guardar. Esse aqui é o vira, ok? Que hoje a gente vai falar sobre ele. Ó, joia! Vamos tirar um pouco dessa, vamos tirar fora essa junta. Junta fora, certo? Bom, sobrou aqui o sistema de câmbio e o sistema de triangulação, ok? Certo. Para sacar aqui fora, a primeira coisa que você faz é puxar o pino que fica no centro aqui, que é o pino dos garfos, ok? É o pino que sustenta todos os garfos. Vou puxar ele aqui, ó. Pegar nele aqui, puxar ele aqui, ó. Puxou ele, você vai perceber que todo o castelo desmorona, olha. Você vai conseguir achar o garfo, primeiro garfo. Então vem o segundo garfo. Segundo garfo. Mas agora você já consegue fazer o quê? Você consegue vir com todo o sistema para cima. Põe assim. Segura aqui. Ok? Segura todo mundo junto. Tomba. Faz todo mundo junto.
Ai. Terceiro garfo, certo? O sistema de triangulação, você solta aqui, ó, uma 10. Então eu vou separar esse câmbio pra cá, esse câmbio pra cá. Aqui automaticamente já saiu fora o triangulador, ele tava aqui, ó, tá vendo? Puxa ele pra fora. Tá bom, tá vendo isso aqui, ó? Uma coisa que eu esqueci de mostrar para vocês. Quando nós tiramos aqui fora o tensionador, que o tensionador estava aqui, essa chapinha estava aqui, ok? Essa chapinha, ela trava esse rolamento aqui, ó. Ela trava esse rolamento bem aqui na lateral dele aqui, tá vendo? Bem no cantinho aqui, para esse rolamento, que é para esse rolamento não sair para lá, tá? Se você solta aqui, ó, se você tira ele aqui, ó, esse rolamento sai, tá vendo? Ele cai. Então, essa chapinha você não pode perder na hora da desmontagem, que ele trava aqui, ó. Beleza? Ele tem uma valetinha ali, ó. Aí, uma valetinha aqui, ó. Tá vendo? Beleza. Bom, a gente decidiu tirar fora aqui. Tiramos fora aqui, ó, o triangulador. Cadê aqui? Aqui, ó. Isso. Nós soltamos esse parafuso, certo? E ficava aqui. Um parafuso 10. Parafusinho 10. Aí ele vem aqui. Você pode puxar aqui, ó. Tá vendo? Retirar. Ok? É isso. Certo? Por último, o retém. Esse é o retém. Solta o retém. Estou desmontando o motor inteiro para te mostrar como é que desmonta. Eu não teria necessidade nenhuma de fazer isso, ok? Neste caso, não. Mas eu vou lavar tudo, então eu vou desmontar tudo. Esse é o retém, ok? Cuidado que tem uma arruelinha aqui, tá? Certo? E tem um detalhe aqui. Este parafuso é especial, ok? Esse parafuso, ele tem um espaçador aqui, tá vendo? É ele quem alinha todo o retém no lugar, tá? Se você perder isso aqui, você vai ter que achar outro, tá? E se achar? Se achar, não acha. Acha. Ok, e aí um detalhe muito, muito, muito importante, que é o nosso amigo filtro, pré-filtro, tá vendo? Nossa. Nesse caso aqui tá com sujeiras de cola, né? Por conta de excessos de cola evidente, tá? Então você precisa soltar, ele fica aqui nessa posição aqui, ok? Ele fica aqui, certo? Ai, ai. E sobre os rolamentos? Muito bem, os rolamentos saem fora. Vamos fazer uma inspeção desses rolamentos, lógico, mas acredito que não precise, é que ele sai fácil, agora tá com frescurinha para que ele sair, mas ele normalmente sai fácil. Aí, tá vendo? Sai facinho. Te aconselho você também marcar a posição, uma vez que você tirou assim, ponha sempre assim, ok? Vamos marcar a posição dele aqui, certo? Temos também o rolamento para onde vai a engrenagem de partida. O rolamento da engrenagem de partida, para tirar ele aqui é só puxar ele, ele sai para fora, que é a mesma coisa. Vamos inspecionar ele, tá? Na outra tampa, atrás deste rolamento aqui, nós temos este retentor. Vamos substituir aqui esse retentor também, tá? Se você quiser tirar ele fora, simples. Bom, para você substituir esse retentor aqui,
Coisa mais fácil. Você tira fora esse rolamento, ok? Tira ele fora. Da mesma forma que você tirou ele, você vai colocá-lo, ok? Ele é facinho de tirar. Ele só tá dando uma frescurada aqui comigo aqui agora. Só tá frescando comigo, mas ele sai facinho. É fácil, aí, tá vendo? É facinho que ele sai. Ah, ixi, até saiu o retentor, ó. Do mesmo jeito que você tirou, você põe em guarda. E esse retentor, ele tava aqui, ó. Aí você só empurra ele aqui, ó. Tá vendo? E ele sai. Pronto. Fechou? É isso. Tá aí. Certo? Certo. É... mão excessivamente suja. E? Isso não é bom. Tudo bem que a gente vai lavar tudo, mas também não precisa... não precisa... é, abusar da sorte. Muito bem, então... é isso, carcaça... bem desmontada. Essa desmontagem é uma desmontagem... bem ampla, bem ampla. Próximos vídeos, eu vou ensinar pra você passo a passo... a montagem do câmbio aqui. Tá vendo? Montagem do eixo completo, engrenagem por engrenagem. Ok? Falar bastante sobre isso, fica tranquilo. No processo da montagem, eu vou esmiuçar esses pontos passo a passo. Tá? Vamos falar sobre o vidabrequim agora.